Você me ama? Você me ama? Janaína? Janaína, olha pra mim! Você me ama? Agora não, Jonas. Fica aqui. Toda vez que eu te faço essa pergunta, você se esquiva. Você é muito ciumento, Jorge. Você que é fria, mulher. Fleumática. Procrastinadora. É. Procrastinadora. Provei milhões de vezes meu amor por você. Eu te amo, mala. Você me respeita, Janaína. Eu tô nervoso, hein? Você vai morrer, canalha! Vai dar tudo certo. Até se fala baixo. Faça uma meretriz, rampeira! Ai, Jorge, essa sua voz de professor me deixa maluca. Me chama de puta. Não, essa palavra não. Puta. Fúfia. Puta. Eu quero ouvir puta. Prostituta. Pega no meu peito e me chama de puta. Tô de mudança pra muito longe. Isso aqui não é nada, é só um pedaço das coisas.
Logo agora que eu tô de viagem. Pressiona o botão de emergência, mocinha, por favor. Socorro! Socorro! Que é isso? Que é isso, gente? Fique calmo, meu anjo. Nessas horas precisamos de frieza cirúrgica. Uma vez fiquei preso no elevador com a minha senhora por 2 horas. Eu fiquei completamente calmo. Ela perdeu a cabeça. Estão presos aí, ó. Pergunta quantos são. Quantas pessoas tem aí? 2! Ainda vivas. Que droga! Dois? É todo dia isso, né, seu Vitor? Pouca vergonha. Mas eu canso de chamar a manutenção, eles não vêm. Seu Vitor, o senhor é muito lento. Puta que pariu! Eu não! Eu vou telefonar pros bombeiros. Alô? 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 Corpo de bombeiro? Não, aqui é o seu Vitor. Seu Vitor, o senhor se meteu na minha ligação? Ué, eu não liguei pro senhor, seu Vitor. Você não é possível, meu Deus do céu. Ó, segura aí que eu vou buscar a chave de fenda, tá? Vai depressa. Vai, é muito lento. Vai demais, meu velho. As suas, velho caquete. Graças a Deus. Agora vai. Quilô? Aqui, meu filho. Não precisa vir mais não, tá? O elevador já tá funcionando. Vocês aí são muito lentos, caralho. Puta que pariu, hein? Vocês não prestam mesmo pra nada. A gente chama, vocês não vêm, pega fogo em tudo e vocês não aparecem. Ah, que te chama. Ótimo, vizinha. Ah, então, desde que você alugou esse apartamento, ainda não saímos juntas. É verdade. Olha só, mas não me deixa de porre, não, que eu fico melancólica. Não, só um chopinho. Eu sou horrível, eu choro, cara. A gente tem que levantar a bola, né? Eu coloco o nariz, tudo muda, sabe? A vida fica maravilhosa.